Olha só, olha só. Tira aqui na frente, ó. Tira aqui na frente, tira aqui na frente. É tiro, Juca. Olha só. Largaram no chão aqui, ó. Largaram no chão, ó. Droga aqui na frente. Droga aqui na frente. Qual foi a situação, hein, capitão? Cuidado aí, Juca. Cuidado aí, Juca. Olha só. Largaram droga na frente ali. Aqui é o perto da 41. Aqui é o perto da 41. A gente vai ficar aqui no muro. Qual foi, capitão? Olha, após mais uma noite de tiroteio no Engenho Velho da Federação, a Polícia Militar segue intensificando o policiamento. Nós estamos acompanhando nesta quinta para saber como é que está. Como é que está o dia a dia aqui do morador no Engenho Velho da Federação. Lembrando que na madrugada de hoje teve uma troca de tiros também com a 41, com a 41ª Companhia Independente. Dois bandidos morreram durante troca de tiros. Então a gente vai seguir para acompanhar toda a movimentação. Olha só. Parece que a Polícia Militar está passando aqui, a gente vai acompanhar toda a movimentação, todos os detalhes. Equipes da 41ª Companhia Independente, a informação que chega de homens armados no Engenho Velho da Federação. Após uma noite de terror, de pânico, a Polícia Militar intensificou o policiamento na região. E a nossa equipe vai acompanhar toda a movimentação, sempre com exclusividade no site Alô Juca. Área de risco, recentemente teve uma intensa troca de tiros aqui nessa localidade. Na madrugada desta quinta, dois bandidos mortos durante confronto. E a gente vai seguir sempre acompanhando o trabalho da polícia. Olha, a gente já segue acompanhando toda a movimentação. Guarnições no comando do capitão Greenfield. Área de risco, Engenho Velho da Federação. As equipes estão já descendo e a gente vai sempre com cuidado, com cautela, para acompanhar o trabalho da Polícia Militar. Guarnições no comando do capitão Greenfield. Daqui em outra parte do Engenho Velho. Olha só, tem dois homens ali na esquina. Dois homens na esquina. A gente já chega para acompanhar toda a movimentação. Capitão Greenfield aqui no comando das patrulhas, das equipes do Peto. Olha só, e a gente vai seguindo. Aqui já tem iniciais de facções criminosas. Olha só, iniciais aqui nas paredes. Favela, luto. A população vive com medo, refém dessa criminalidade. A população aqui do Engenho Velho sempre está pedindo a presença da polícia e a Polícia Militar, o Peto, no terreno, garantindo a segurança do cidadão de bem. E a gente já segue acompanhando toda a movimentação. Juca, aqui já é a parte de baixo, né? Aqui é forno, área do forno. Aqui tem acesso pela Cardeal da Silva, tem acesso pelo final de linha do Engenho Velho. É uma área extremamente perigosa, correto, capitão? E nas últimas horas foram dois bandidos mortos durante o confronto com o Peto. Foi, durante o confronto com o Peto foram dois bandidos que confrontaram, né? E vieram a óbito, mas lá na localidade do Ferreira Santos, Alto da Bola. Faz parte também do Engenho Velho, né? É, faz parte também do Engenho Velho, né? E é da mesma facção até aqui que do forno. Recado para a população, capitão. Quem manda aqui é a polícia. Quem manda aqui é a polícia. É o Estado aqui que se faz presente. E convoco que as pessoas de bem, né, também colaborem com informações com a Polícia Militar. Através do Disque Denúncia e do 190. Nos alimentando de informações para que a gente chegue até os elementos. Olha, observe que a gente está caminhando aqui. O capitão já localizou essa bicicleta do Itaú. Observe. Bicicleta do Itaú provavelmente foi furtada e deixada aqui. Eles utilizam essas bicicletas para a prática de assaltos na Barra, na ciclovia da Pituba. Inclusive já acompanhamos aí várias situações. Tem duas equipes aqui da 41. 99% aqui dos moradores são pessoas de bem. 99% aqui são trabalhadores, pais e mães de família. Mas a gente sabe, infelizmente, existe, né, o tráfico de drogas
que ameaça moradores. Muitos aqui já foram colocados para fora por conta desses traficantes, né? De um lado uma facção, do outro lado a outra facção. E é o que está acontecendo, infelizmente, que a população vive com medo desses marginais. Olha só, olha só! Tira aqui na frente, ó! Tira aqui na frente, tira aqui na frente! É tiro, Juca! Olha só! Largaram no chão aqui, ó! Largaram no chão, ó! Droga aqui na frente! Droga aqui na frente! Qual foi a situação, hein, capitão? Cuidado aí, Juca! Cuidado aí, Juca! Olha só! Largaram droga na frente ali. Aqui é o perto da 41. Aqui é o perto da 41. A gente vai ficar aqui no muro. Qual foi, capitão? Hein? Elemento correu com a arma na mão, né? Três elementos. Largaram no chão aqui, não foi? Olha a cadeira ali. De venda, ponto de venda de droga ali. Largaram no chão aqui, olha só. Balança. Que é isso aí, capitão? Cocaína? Largaram o celular aqui no chão. Pega aqui, James. Olha só. Aí o material flagrante aí, ó. Quer dizer, estavam aqui sentados? Estavam aqui sentados. Aqui é um ponto de venda, como os senhores podem perceber aí. Cadeira, né? E aí, quando a gente adentrou o beco, escorreram, efetuaram um disparo contra a guarnição aqui. A gente respondeu, mas eles evadiram. Quer dizer, observe, são 4:30 da tarde, a boca ativada, após confrontos, após a polícia trocar tiros com marginais, iniciais aqui de uma facção criminosa, as duas letrinhas, e eles não param, né, capitão? Polícia da BAC pega droga, pega maconha, e eles continuam, né? A biqueira ativada. Verdade, verdade. É, praticamente de manhã, de tarde, de noite aqui é ponto de venda, mas a polícia está sempre reprimindo, principalmente perto da 41, um perto muito atuante. Largaram tudo aqui no chão, sandália, água, eles ficam aqui, olha só. 3, 4, 5, 6, 7 garrafas de água aqui. Quer dizer, aqui é a biqueira. Aqui é onde eles ficam, tem esse banco aqui de cimento, ó, eles ficam aqui sentados. A polícia tá fazendo buscas aqui. Nas últimas horas foram duas armas apreendidas, dois revólveres calibre 38, droga também. Aqui é o perto da 41, pra cima deles. Ó, largaram, tá uma garrafa de vinho aqui, ó. Observe. Mostra aqui, ó. Largaram a garrafa de vinho. Tá vendo? O policial vai guardar aqui o material entorpecente. Aí, cocaína. Cocaína, né, capitão? É, aparentemente aí é cocaína, né? Pó branco aí. Para um baque grande aí, viu? É uma certa quantidade de dinheiro aqui, boa, viu? Aí, ó. Tem que limpar aí, porque senão o usuário vem aí e cheira até o chão. Tem que limpar tudo. Joga água, Juca. Senão o dodói vem aí, meu irmão. Não vai deixar em nada. Né? O usuário não é brincadeira, não. Olha aí, ó. Maconha também, balança. E eu vi um São Jorge aqui, ó. Olha o vinho São Jorge aí, ó. Ó, a gente vai entrar na casa aqui com a polícia. Primeira bike aqui no chão. Olha só. Uma bike. Eles utilizam essas bicicletas do Itaú para praticarem assaltos. Outra aqui, capitão. Outra bike aqui, ó. Duas. Duas bicicletas. Aí foram bikes roubadas aí, ou furtadas. Tem bolsa aí de vítima, olha só. Muito material aqui, tênis. Aqui é a maloca, né? Aqui é a maloca, biqueira. Onde eles ficam aqui, né, capitão? É. Local pra esconder, né? Dispersar roubo, roubou bolsa, larga a bolsa aí, leva o dinheiro e tal. Bicicleta que não tem mais serventia, que já assaltou, e larga aí. Ou até também pra embalar entorpecente, né? Ficar escondido aqui e embalar entorpecente também. Olha, o capitão vai colocar as bicicletas aqui na viatura. São duas, viu? São duas roubadas. A inteligência já tinha recebido a informação. E é isso, eles utilizam essas bicicletas para a prática de assaltos. Na orla, eles ficam circulando, praticando. Puxam correntes de ouro, são os famosos lanceiros. Principalmente no Porto da Barra, no Farol da Barra, eles puxam também celulares. A segunda aí, ó. A polícia vai
fazer a apresentação na delegacia. A gente segue acompanhando, viu? A polícia já vai seguir para outro ponto. É perto da 41, operando em alta. Nesta quinta, iniciais aqui, ó. Dessa maldita facção das duas letras. E a gente vai seguindo. Você acompanha tudo, olha só, Pino. Olha o Pino aqui, ó, de cocaína. Aí, ó. Algum usuário jogou aqui no chão. Vamos descendo, vamos descendo. Site Alô Juca operando em alta. Sempre com exclusividade. Vamos lá.